como a Márcia Luz, tá, conseguiu 400 inscritos, tá, no canal dela, qualificados no seu canal do YouTube em menos de 48 horas. Como ela conseguiu? E ela mandou isso para mim: Thiago Tesma, preciso agradecer o que vem aprendendo com você. Suas simples dicas de colocar a página na descrição do YouTube me rendeu 400 assinaturas em 2 dias em meu canal. Você é mesmo um super profissional. Obrigado. E aí eu pedi para ela se eu poderia comentar isso com vocês. Ela liberou e eu estou comentando. Pessoal, você quer aprender como você vai aumentar consideravelmente as suas inscrições no canal do YouTube hoje? Quem quer aprender aí, coloca eu quero, que daí eu quero saber se eu quero aumentar os inscritos. Se você aumentar os inscritos do seu canal, você vai vender com maior facilidade, que são pessoas que já te seguem. Você vai fazer um vídeo de vendas, tá? Ou um vídeo de conteúdo, já vai atualizar para 400 pessoas, tá? Então, nesse caso aqui, só em 48 horas, nesse caso, ela conseguiu esses 400 inscritos, tá? Então, eu vou comentar com vocês como ela conseguiu e como você pode fazer hoje mesmo, tá? Usar hoje mesmo. Tem o Thiago ali. Essa dica me rendeu 2.000 assinaturas no meu canal em 48 horas. É o Thiago Turner, tá? Me confirma se é o Thiago Turner, porque o Thiago Turner, a gente tem trabalhado bastante junto, tem ajudado ele aí a resolver o problema. E o Thiagão aí conseguiu mais de 2.000 pessoas em apenas 48. Olha, não sabia disso, hein? Obrigado, Thiagão, por compartilhar com o pessoal. Então vamos lá, pessoal. Vou compartilhar com vocês como vocês vão ter pessoas interessadas, tá? Em 48 horas. Vamos lá. Papel e caneta na mão e aqui. Como a Márcia Luz conseguiu 400 inscritos? Vamos lá, tá? Pessoal, a primeira dica aqui manual que a gente vai falar, tá? Esse manual aqui é já para quem tem lista de e-mail, tá? E o segundo é como nós vamos fazer depois, tá? Se você já tem lista de e-mail, tá bom? Você vai fazer o seguinte: você vai gravar um vídeo, tá? De um conteúdo bem legal, um conteúdo bacana mesmo, conteúdo pensando realmente, tá? Em gerar conteúdo para a pessoa, ponto, tá? Aí você fez um conteúdo, aí você vai mandar para sua lista de e-mail, tá? E aí você vai colocar esse link aqui, estão vendo, ó? É youtube.com/user/seu-canal, tá? E aqui a parte de confirmação de inscrição. Beleza, pessoal? Você vai fazer isso aqui, depois eu posso compartilhar no Facebook, para quem depois quiser, posso mandar por e-mail. Você vai compartilhar isso aqui e a pessoa vai para uma tela parecida com essa, que na hora que ela ir para o vídeo, vai aparecer esse aviso para ela se inscrever no seu canal, tá? E aí o que acontece, tá? Ela vai se inscrever no seu canal, aqui, e aí o Google automaticamente vai procurar pessoas parecidas com as pessoas que estão se inscrevendo no seu canal, que quem se inscrever são pessoas já interessadas no seu negócio, e aí ele vai procurar pessoas parecidas a essas pessoas no canal e você vai anunciar para elas para conseguir todo santo dia inscritos qualificados para o seu negócio. Caraca, isso é demais, tá? E só o Thiago Turner ali conseguiu 2.000 pessoas em 48 horas e a Márcia que liberou aqui, que eu coloquei para ela, foi 400 inscritos. Mas, Thiago, eu não tenho lista de e-mail. O que que eu faço, tá? E aí você vai para a parte já direto para o automático, que é o que eu faço hoje. As pessoas já deixo esse todo dia meu canal está crescendo, tá? Todo santo dia meu canal de YouTube está crescendo. E você vai fazer isso hoje, tá? Lá no seu anúncio, quando você enviar lá para o seu anúncio do YouTube, tá? O que acontece? Você vai anunciar para essas pessoas aqui. Elas vão se inscrever no seu canal, já passando pela aquela máquina, tá? Pela máquina automática lá de leads que a gente comentou no início. Ela vai escrever e você vai configurar para ela receber, tá? Para ela receber automaticamente um e-mail de boas-vindas, tá? E esse e-mail de boas-vindas, o que que vai acontecer? Você vai enviar para ela se inscrever no seu canal. Aí você vai falar: ó, o seguinte, se você quer receber conteúdo exclusivo, de primeira e x, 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 y, o que acontece? Você vai se inscrever no meu canal do YouTube. E o que acontece?
a pessoa vai se inscrever nesse canal do YouTube aqui, ela vai para baixo, vai se inscrever e vai na mesma linha aqui. Isso aqui, ele é automático todo. O Google tem lookalike sim, tá? O Bruno está perguntando. Tem sim, público semelhante. Inclusive, é o que mais dá resultado, tá? Mas voltando aqui. Isso aqui é uma máquina automática, tá? Então, seus anúncios vão estar rodando automaticamente. Leva o público, se inscreve, tá? Esse público dá boas-vindas, manda para o seu canal, se inscreve. O Google procura pessoas semelhantes, né? Encontra pessoas semelhantes. Você anuncia e o seu canal todo santo dia vai estar crescendo. Beleza, pessoal? O pessoal entendeu aí? Eu sei que para muitos pode ser complicado, mas no treinamento do Conversão Extrema, eu vou explicar, beleza? Eu vou explicar realmente o passo a passo, detalhadamente, como você vai fazer isso, tá? E aí você vai ver que a técnica realmente funciona para você arrebentar realmente no canal de inscrito. Thiago, por que eu preciso ter vários inscritos no meu canal, tá? Quanto maior a sua relevância com o Google, tá? Os seus conteúdos vão ficando na primeira posição. E aí você vai conseguir atrair todo santo dia mais leads, traquear mais pessoas e automaticamente vender mais. O pessoal falou que o meu vídeo caiu. Por favor, Ramon, se você confirma alguma coisa que eu possa fazer aqui, mas beleza. Não, aqui tá normal, pode seguir com o conteúdo aí que tá show de bola. Tá, beleza, pessoal. Vou tomar um pouco d'água aqui que estou falando bastante, né? Mas vamos lá. Você tem que aprender a criar, nessa parte do Conversão Extrema, nós vamos rodar o quê? Nós vamos fazer com que todas as suas máquinas sejam automáticas para crescer o seu canal no YouTube, para crescer os seus fãs, para crescer o seu engajamento, crescer sua lista de pessoas que vão comprar o seu produto, tá? Não é só pessoas que vão simplesmente se cadastrar na sua lista. O que eu percebo é que a taxa de conversão do pessoal está sendo muito baixa, tá? E é por isso que lá atrás, quando eu expliquei para vocês sobre a máquina de leads qualificados, isso aqui é o segredo que vai ajudar muita gente a vender muito mais pela internet. E não tem como eu passar isso detalhadamente nesse momento, mas lá no treinamento Conversão Extrema vai ser detalhado e o resultado ele é garantido.